Opa, aqui é o Rodrigo e muita gente, talvez você também, já tenha ouvido falar de alguém que está vivendo da internet. Alguém que lançou algum curso digital, está vendendo algum produto. Muita gente está ouvindo a respeito desse assunto e também muita gente duvida deste assunto. Mas a questão é o seguinte: eu sou a prova viva de que dá para viver através da internet. Hoje eu tenho uma empresa com vários colaboradores, mas no início não foi assim. E é possível sim, não somente comigo isso aconteceu, mas com muitas outras pessoas que eu também conheço que vivem da internet. Mas beleza, passou a fase da descrença. Você vai se deparar com muitas habilidades que você precisa adquirir, mas que é muito difícil. Você vai descobrir um universo de coisas para fazer que provavelmente você não tem habilidades ou não tem experiência com aquilo. Bom, e dentre todas essas habilidades que você precisa conquistar, uma coisa é fundamental. Na verdade, não é uma habilidade, é uma reflexão que você precisa ter. Você tem uma habilidade, uma expertise, você tem algo como hobby que outras pessoas gostariam de aprender aquele mesmo conhecimento que você tem? Se você tivesse, você, sei lá, é colecionador, se você gosta de mexer com artesanato, se você gosta de fazer bolo, se você é coach, se você é um personal trainer, outras pessoas que gostariam de fazer a mesma coisa que você faz. Você precisa acertar muito bem no nicho de atuação que você vai atingir a partir do momento que você toma essa decisão. Não adianta você fazer algo pelos cocos ou tentar ensinar várias coisas diferentes que você decidiu vender o seu conhecimento aí através da internet, por cursos online. Vamos usar um exemplo. A gente tem um cliente que trabalha com hipnose. Então, todos os produtos que ele lançou são produtos na área de hipnose. Então, é muito assertivo nesse sentido. Depois que você definiu muito bem a área de atuação que você vai ter, aí entram outras coisas que você precisa se preocupar e que vão exigir habilidades de você que até então você não tinha. Bom, então quais são as coisas, habilidades que você precisa ter para você fazer o seu primeiro lançamento, seja de um curso online ou algum produto digital? Primeira coisa que você precisa fazer: registrar um domínio. Então procura registrar um domínio no Registro BR que tem a ver com aquilo que você está propondo ensinar para as pessoas. Isso é muito importante. A segunda coisa é você contratar um serviço de hospedagem para esse website que você registrou. Tem várias opções aí no mercado. Isso é muito fácil de fazer algumas dessas opções, tipo HostGator. Você faz o processo assim, questão de minutos, você consegue. Bom, aí a gente entra no terceiro passo, e é um passo que as pessoas costumam travar, porque realmente ele pode ser um pouco complicado. Uma vez que você registrou o domínio, depois você contratou o servidor, você precisa criar as páginas do seu site. Tem opções no mercado aí que são mais simples, tipo o Wix, que ele te dá uma série de templates, você customiza o template, coloca a sua foto, as informações que você quiser, e aí você consegue dar uma cara até razoável pro site que você vai estar fazendo para o seu projeto. Mas aqui, o que nós recomendamos para os nossos clientes, até para as pessoas que a gente dá consultoria, é que vocês tenham autonomia na criação dessas páginas. Por isso, é importante que você saiba como construir páginas. Um sistema que a gente recomenda muito para a construção dessas páginas é o WordPress. No início pode parecer um pouco complicado, mas depois que você aprende as funções básicas do WordPress, é muito fácil criar páginas e alimentar elas com conteúdo. É o caminho que a gente recomenda. Quarto ponto que também é super legal: como configurar um e-mail marketing. Enfim, supondo aí que a pessoa se cadastre na sua página, no website, e aí você promete a entrega de algum conteúdo, uma isca digital, uma recompensa digital. Para essa pessoa receber esses conteúdos, ela precisa receber através do e-mail marketing. Você vai mandar um e-mail para ela e a partir disso ela vai ter acesso a esses conteúdos. Então, a gente tem várias ferramentas de e-mail marketing no mercado. A mais simples, que eu acho que para quem está começando, inclusive ela tem uma disponibilidade gratuita de uso de e-mails cadastrados, é o MailChimp. Então, você pode procurar o MailChimp aí para começar a fazer seus testes. E claro, a gente tem outras ferramentas também, igual a Infusionsoft, GetResponse, o RD Station. Bom, tem várias. Você vai escolher a que mais se adequa ao seu negócio e que você sinta mais conforto quando você for configurar aí o sistema de disparo de e-mail marketing. Bom, beleza, você aprendeu esses quatro passos, aí a gente vem naquilo que todo mundo sabe que precisa ter, que é: você precisa criar uma fanpage no Facebook e um canal no YouTube. Então, através da fanpage e do canal no YouTube, as pessoas, os seus possíveis clientes, vão ter contato com você, com a sua imagem, vão ver o seu conteúdo. Esse seria o canal de entrada, tanto o Facebook quanto o YouTube. Por quê? Se você estiver rodando um anúncio, uma mídia paga, por exemplo,
provavelmente ele vai ver no Facebook, ou no YouTube, ou no Google, utilizando o Google AdWords. O Facebook e o YouTube são indispensáveis para você realizar as estratégias de lançamento. E outra coisa importante, é preciso ter desenvoltura quando você for lidar com a câmera. Treine muito, muito mesmo. Então, pega a câmera, pega seu celular, começa a gravar pro seu celular, teste, muito teste, para você começar a se apresentar em público. Bom, beleza, você criou tanto a fanpage quanto o canal do YouTube, e aí a gente chega no momento que é óbvio que é colocar os vídeos que você tá gravando, tanto na fanpage quanto no YouTube. Os vídeos, gente, eles têm que estar conectados com aquela proposta inicial que você tem de ensinar alguma coisa. Grave dicas, conteúdo que não tem muito a ver ou exatamente está no seu curso, mas é um conteúdo adicional, um conteúdo de valor que vai fazer a pessoa ficar interessada em te acompanhar e, consequentemente, comprar o seu produto aí depois. Agora, se você quiser turbinar o seu crescimento, quiser fazer a coisa rápida, você vai precisar ter a habilidade de aprender como manipular as ferramentas de mídia paga, que hoje as principais são o Facebook Ads e o Google AdWords. Tem outras aí, mas as duas principais são essas. Tem muito curso gratuito aí na internet, vídeos no YouTube de pessoas utilizando essas ferramentas. O Google AdWords ainda disponibiliza para você uma configuração assistida por telefone, então não tem desculpa para não começar a mexer com isso. Se você tiver motivado, interesse real de fazer o seu lançamento, isso não vai te impedir. Você precisa aprender esses conteúdos para você alavancar. Porque se você tiver um crescimento orgânico sem investir, isso vai levar algum tempo. Quando você está investindo em mídia paga, você consegue, ó, atravessar todo esse tempo aí de crescimento que seria orgânico em questão de horas. Então você já consegue conectar a possível audiência que você tem com a proposta de valor que você está entregando para ela, se você souber fazer campanhas online. E o último ponto seria saber manipular ou conduzir um sistema de transmissão ao vivo, que a gente chama de webinar. De repente você ouviu essa palavra. Webinar é uma transmissão ao vivo que tem início, meio e fim. Então, normalmente ela tem uma hora e meia, duas horas aí. E você consegue criar um sistema de venda dentro dessa transmissão ao vivo, onde você consegue ter muitas vendas para aquelas pessoas que estão te acompanhando ali naquele momento. Então, se você souber utilizar essas ferramentas, hoje a gente tem o Webinar Gen, o 99 Webinar. O 99 Webinar, inclusive, é uma ferramenta brasileira que é muito boa, a gente usa aqui. Vai te ajudar muito, cara, a você fazer lançamentos através de Webinar. Bom, então vamos começar pelo princípio básico. Você vai gerar tráfego pelo Facebook Ads ou Google AdWords. Mandar essa pessoa para uma página de captura, que a gente chama aí de Squeeze Page. Nessa página de captura tem uma proposta de alto valor por troca dos dados de contato desse possível cliente. Então você vai entregar um conteúdo, seja e-book, uma videoaula, caso a pessoa se cadastre na sua base de e-mails. Uma vez que ela se cadastrou, você entrega essa recompensa digital e aí você começa a enviar uma série de vídeos gratuitos através do e-mail dela. E num determinado momento você vai combinar com essa audiência que você já formou que vai ter uma grande transmissão ao vivo. E aí você marca a data e faz tudo certinho para que você consiga o máximo de pessoas conectadas aí naquele momento da sua transmissão. Bom, uma dica aqui que eu acho que também é super importante. Prova social. O que é esse gatilho mental? Nessa página de recompensa, onde uma vez a pessoa se cadastra lá na minha página de captura com os dados, eu envio ela para essa segunda página, é super importante que você tenha um campo de comentários, onde as pessoas possam comentar a respeito daquele vídeo ou daquele conteúdo que você entregou. Porque uma vez que esses comentários ganham volume, as novas pessoas que vão estar se cadastrando, elas vão enxergar isso com muito valor, porque tem muita gente acompanhando você. Isso é só uma parte das estratégias que eu te falei que você precisa ter. Agora, se você quiser atravessar esse caminho aí e resumir em focar apenas na criação de conteúdo, a WebMentor oferece exatamente isso. Nós cuidamos de toda a parte que seria chata, complicada, e você foca na produção do conteúdo e a gente cuida do resto. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo.